Aí, moçada, bom dia, sim, aí. Roça, cidade. Tô tirando aqui o leite aqui, ó. Os leites que viram leite em pó, vai pra sua cidade. Leite em pó, leite caqui. Beleza? Deixa o like aí, moçada. É, vamos pegar com Deus pra nós conseguir chegar à meta de 2.000 inscritos. Assiste o vídeo todo aí. Deixa o like. Se inscreve. O leite, você tem que tirar o leite uma, duas vezes por dia. Aqui na propriedade nós tiramos uma vez por dia. A vaca dá média 8 litros, 7 litros de leite por dia. Vaquinha boa. Tem umas 7 vacas selecionadas que dá 10, 12, 15 litros de leite. Tem as vacas do meio. O que é a vaca do meio, mano? A vaca do meio é a vaca que dá 7, 8 litros. Beleza? É essa vaca aí. Essa vaquinha aqui dá em torno de 7 litros. Vaquinha boa, mansa, que mais dá conta. Ela não dá prejuízo pro produtor, não. A vaquinha desce com em média 1,5 kg de ração por dia. E dá 7 litros de leite, 8 litros de leite. É uma vaca bem boa, tirada. Dá um bezerro bom, o bezerro dela hoje é um bezerro macho. Uma vaca aí, ela não é tão velha também. Sabia. E compensa tá trabalhando aí com gado de leite, trabalhando com produção. E através desse leite aqui, já alimenta a sua família aí. É, e traz renda pro produtor também, certo? O leite aqui acabou. Eu vou mandar amarrar o bezerro. Amarrar o bezerro aqui, ó. Amarrar o bezerro. Chegar a câmera mais pra lá um pouco. Amarrar o bezerro aqui, ó. Vou só tá lá. Boa, vai. Então é isso aí, moçada. Falou, muito obrigado.